Seja bem-vindo de volta às nossas aulas aqui de didática da Escola Charles Spurgeon Online. Sou o professor Felipe Prestes, nós estamos na oitava aula do nosso, da nossa disciplina de didática, especificamente aplicada às questões do ensino cristão. E tem sido muito importante nós estarmos nessas aulas, como a gente já tem falado nas outras também, porque nós temos percebido que dar aulas, vamos dizer assim, né, o ensino da didática, especialmente o ensino da andragogia, como eu já expliquei para vocês, ele é bem especial no nosso contexto cristão, porque eu acho que nós contamos com um elemento que é totalmente diferente de todos os outros, dos outros campos de atuação da didática, porque nós lidamos com o Espírito Santo, né? Nós estudamos como professores e ensinamos, como diz o livro de Howard Hendricks, nós ensinamos para transformar vidas, né? Então, para mim, o que é de mais gostoso em tudo isso que em ensinar a palavra de Deus, está dentro do contexto do ensino cristão, é que o professor, ele tem de fato que se esmerar, ele tem que trabalhar todos os conceitos de uma melhor, da melhor forma que ele puder, ele tem que estudar a forma como ele vai transmitir tudo isso. Mas nós temos um excelente ajudador, né, vamos dizer assim, um excelente consolador também, aquele que vai nos ajudar a transmitir e fazer cravar o ensino que nós estamos entregando no coração dos nossos alunos. E esse é o papel do Espírito Santo. Então, dentro disso que nós temos falado, tem sido realmente um prazer para mim, por exemplo, ensinar para vocês, porque eu sei que o Espírito Santo haverá de transformar a vida dos irmãos naquilo que o Senhor desejar, naquilo que os irmãos também quiserem e buscarem ser transformados, naquilo que a palavra de Deus vem nos moldar, né? Nos mexer com a gente, né? Já que nós, como professores que queremos ser ou que já somos muito cobrados a partir da palavra de Deus já, né? Desde o início, como aqueles que serão cobrados duas vezes mais, ou seja, nós temos uma grande responsabilidade. E dentro de tudo isso que nós temos falado também é importante lembrar da graça de Deus, né? A graça de Deus que apesar de muitas vezes nós como professores venhamos a falhar, venhamos a achar que nós não entregamos o conteúdo da melhor forma como poderia ter sido entregue, mas nós contamos com um Deus gracioso conosco, que nos apoia, que nos fortalece, né? E que nos ajuda nesses tempos assim em que bate algum desânimo, que bate algum sentimento de fracasso, nós podemos confiar que o nosso Deus também cuida de nós, cuida dos nossos talentos, vem nos alentar e também nos encorajar a tentar melhor, tentar de outras formas, tentar de uma forma que o glorifique, né? Enfim. Então, tendo falado tudo isso, acho que teria sido realmente importante falar essas questões para que nós lembremos que nós não estamos falando somente de questões técnicas da didática, nós também estamos falando de questões aplicativas espirituais, já que nós estamos em um curso de didática aplicado ao contexto cristão. Você também está percebendo aí que a nossa forma de apresentação dessas últimas aulas agora, aula 8, 9 e 10, elas serão entregues de uma forma diferente. Nós contaremos aqui com um quadro, né, em que eu poderei explicar para vocês. Eu vou chamar de um quadro interativo, certo? Em que nós vamos apresentar os conceitos com os slides e eu também vou poder aqui explicar para vocês a partir desse quadro, né? A partir dessa caneta que eu tenho utilizado aqui para ajudar vocês, certo? Então, é interessante também, providencialmente, achei que seria interessante a gente tratar dessa forma. Eu percebi que seria interessante para que vocês também tivessem uma outra metodologia, né, possível para que pudessem ensinar. E também, se quiserem ensinar nesse contexto online, né, de gravação, nós fazemos isso a partir de uma mesa digitalizadora, né? Já que estamos falando para professores, uma mesa digitalizadora. Certo? E essa mesa digitalizadora é da marca Wacom. Então você pode procurar lá, achar uma. Tem umas bem caras, mas tem umas que são bem mais baratas. Isso aqui é acoplado ao computador. E nesse acoplar-se ao computador, a partir de um cabo USB,
você facilmente tem como ter uma caneta dentro do seu, em uma mesa, no caso, né? Dentro do seu, do que você escreve aqui, vai para a tela. Estou explicando aqui porque nós estamos falando para professores, né? Se fosse em outro contexto, em outra aula, não estaria falando disso. Mas como a ideia é a didática aplicada, né, ao ensino cristão, é importante vocês também saberem uma outra alternativa. Essa alternativa é a alternativa que eu mesmo, Felipe Prestes, tenho ensinado a partir em outras aulas aqui da Escola Charles Spurgeon Online, certo? Então você faz isso em um programa especialmente importante. Isso aqui é a parte técnica, né, dos recursos, dos materiais. Mas um software importante para gravação e edição de vídeos para professores é o software que eu uso chamado Camtasia, certo? Em português seria Camtasia, né? Camtasia é o programa e é um programa que feito especialmente para professores na edição, na produção de aulas e na edição dos seus vídeos. Então, eu gravo a tela e nesse programa eu também posso, o que eu risco aqui na tela, isso também vai lá para vai para tudo para gravação, depois eu só edito nesse mesmo programa. É um programa feito para professores, ele não é um programa feito para editores de vídeo, aquela coisa toda mais complicada, mais difícil, que nós às vezes temos medo de mexer com isso, né? O interessante do Camtasia é que ele é feito justamente para simplificar a vida dos professores. Então você vai perceber essa outra alternativa aí, caso você queira um dia ensinar para os seus alunos de uma forma a partir do computador, a partir da gravação de aulas. E também é bom lembrar que essas aulas agora estão sendo gravadas não por uma câmera digital específica, né, para gravação de vídeo, mas a partir de uma webcam, certo? Do meu próprio computador mesmo. Então são esses recursos que eu tenho utilizado aqui para essas próximas aulas, para que você saiba o que que eu estou fazendo e caso você queira fazer também, seja interessante para você, ok? Muito bem. Seguindo aqui no que a gente tem apresentado na nossa oitava aula, eu queria fazer uma pergunta para você, para você pensar um pouco. Qual professor influenciou mais a sua vida? Qual foi aquele professor que mexeu mais com você, com a sua personalidade, com seus valores? Que professor foi esse? Talvez você lembre de algum professor de alguma disciplina específica, talvez tenha sido um professor de uma matéria que você gostasse. Talvez você tenha aprendido a gostar, certo? Então você aprendeu a gostar, vou usar essa expressão porque ela é bem chave aqui para o nosso contexto. Talvez você tenha aprendido a gostar de uma disciplina por conta desse professor. Tem gente que nunca gostou de matemática e teve alguma disciplina lá de matemática na escola e aquele professor daquele ano fez com que aquela ensinou de uma forma tão bem que ele tocou essa pessoa de tal forma que ela aprendeu a gostar de matemática ou de ciências ou de história, enfim. Eu lembro especificamente de professores que me ensinaram a gostar muito de história, mas eu também lembro de um professor que eu gostava muito, ensinava muito bem, mas ele ensinava química, eu odiava química, né? Ainda não gosto muito. Mas, apesar de ele ser tão bom, ainda assim ele não conseguiu me ensinar a gostar de química. Mas o que eu quero dizer é que o professor que influenciou mais a sua vida, e isso diz muito sobre você. Talvez, isso é só um indício, mas para você pensar, o professor que influenciou mais a sua vida, que exerceu mais influência sobre a sua vida, foi aquele que talvez que tenha ensinado. Talvez ele tenha ensinado no seu estilo, certo? No seu próprio estilo. Seu, no caso, você que está me assistindo, certo? Então, talvez você fosse um aluno mais analítico. E aí, o professor que você gostou mais, que mais influenciou sua vida, tenha sido aquele professor que gostava de chegar na aula, ele enchia o quadro de informações, explicava através de gráficos e tal. E com tudo isso, esse professor mexeu com você porque você gostava muito das aulas dele. Bom, é um indício,
Talvez você fosse um aluno mais dinâmico e com tantos professores analíticos, né, ensinando através de informações e quadros e tudo aquilo. E aí chegou um professor que mexeu mais com você porque ele era mais dinâmico, ele gostava de fazer perguntas para as pessoas, fazer os alunos falarem. De repente ele fez uma peça na escola ensinando algum conteúdo específico. Lembro até hoje de um professor que ensinou sobre algum evento histórico, ele fez com que os alunos fizessem peças ou musicais dentro desse conteúdo. Então foi um professor mais dinâmico. Talvez tenha sido um professor assim que influenciou mais a sua vida. Enfim, é só para mostrar que nós costumamos ser influenciados por aqueles professores que mexem mais com a gente porque eles ensinam dentro daquele nosso estilo, do estilo em que nós somos mais fortes, vamos dizer assim, certo? Além disso, também quero lembrar você sobre um outro elemento aqui. Tendo falado sobre esses professores, né, que podem ter influenciado mais a sua vida, eu queria pensar um pouco aqui sobre esse círculo aqui que você tem aqui presente. Bom, eu quero começar lembrando que nós estamos falando de um círculo porque nós estamos falando de um processo. O processo da aprendizagem. Lembre-se de que ele não para, né? Nós aprendemos sempre. Então, dentro desse processo da aprendizagem, nós temos alguns elementos que nos ajudam. Nós temos aqueles que falam mais, né? Nós temos aqueles que são mais interativos. Além disso, o interativo, aquele aluno mais interativo, é aquele aluno que faz aquele tipo de pergunta: por que que eu preciso saber disso? É o que faz aquela pergunta, e daí? E eu com isso? Que diferença isso vai fazer na minha vida? Né? O interativo é esse que vai fazer esse tipo de pergunta, é esse tipo de aluno que você tem que trabalhar. E lembre-se que eles estão sendo apresentados logo agora no início, não é por acaso. É porque nossas aulas devem iniciar, lembre-se que os quatro estilos eles dão um esboço para que nós ensinemos, né, para que nós montemos as nossas aulas. Então, dentro desse sentido, nós temos o interativo como aquele a que nós inicialmente queremos alcançar. É aquele que vai dar força, que vai dar vigor à sua aula, porque você vai mexer com os alunos e mexer com os interativos. Mexendo com os interativos, você mexe com os outros alunos também, já que eles são interativos, eles vão gostar. O próximo aluno você deve imaginar, então já, né, dentro desse contexto que a gente tem falado aqui dos quatro estilos, é o aluno que gosta de pesquisar, é o aluno analítico. Esse aluno analítico, ele vai fazer esse tipo de pergunta: o que é que eu preciso saber? O que exatamente eu preciso saber? O outro pergunta: por que eu preciso saber? O segundo, o aluno analítico, vai perguntar o que ele está preocupado com o conteúdo, exatamente aquilo que ele vai aprender. O que é? Ele gosta das informações. Esse é o aluno analítico, nós queremos chegar nele também. O outro aluno é o aluno que gosta de experiências, é o aluno prático ou pragmático, certo? Então, esse aluno, ele vai perguntar como é que isso funciona. Ele vai olhar para o conteúdo, de repente você está ensinando sobre algum conteúdo na escola bíblica, por exemplo, você está ensinando sobre a doutrina da salvação. E aí você chegou lá sobre as questões do calvinismo, do arminianismo e tal. E de repente você apresenta sobre para eles os cânones de Dort, que foram aquelas formulações lá na Holanda, né, feitas contra as doutrinas do arminianismo. E aí esse aluno vai chegar para você e perguntar: certo, professor, tem os cânones de Dort, tem a doutrina da salvação, mas o que que isso vai mudar na minha vida? Amanhã, na segunda-feira, o que que os cânones de Dort vão fazer de diferença na minha vida? É o que o aluno pragmático vai perguntar. E eu acho que como professores, nós estamos obrigados a responder essa pergunta, para que a nossa aula não fique totalmente dissociada da realidade.
Não fique dissociado daquilo que aqueles alunos vão trabalhar. Até porque nós não queremos que esses alunos eles façam uma separação entre aquilo que é conteúdo da igreja e aquilo que é conteúdo da minha vida real. Então, às vezes, a gente apresenta na igreja conteúdos tão dissociados, tão separados da realidade, que levam as pessoas a pensarem: ok, mas e daí? Como é que eu vou levar isso para minha segunda-feira? E eu acho que o papel dos professores é romper essa barreira da segunda-feira, né? Romper essa barreira entre domingo e a segunda e fazer e mostrar para esses alunos que aquele conteúdo sim é relevante para os próximos dias da semana. E por último, o aluno dinâmico é aquele que vai perguntar em que isso pode se transformar. É aquele que vai apresentar várias ideias, várias formas de pensar, e ele vai pensar: poxa, como seria interessante se nós não fizéssemos um projeto acerca disso que a gente tem apresentado aqui? Como seria interessante se nós não fizéssemos uma apresentação na igreja? Como não seria interessante se nós não pegássemos essa mesma aula e colocássemos num contexto de pessoas carentes que precisam aprender mais também sobre esse aluno, esse tipo de conteúdo? Enfim, o aluno dinâmico, ele gosta de transformar, ele gosta de criar, e nós precisamos tocar nesse aluno também. É esse formato aqui que a gente tem apresentado. Então, uma boa pergunta a se fazer também seria: como posso ensinar uma lição que vá ao encontro das necessidades de alunos interativos, analíticos, pragmáticos e dinâmicos? Como eu vou fazer esse tipo de aula, né? E é bom a gente responder a essa pergunta, porque senão, é como eu falei, né? Vai ficar algo muito teórico, muito no campo das ideias, no campo das possibilidades, e não é isso que nós queremos. Nós queremos que você também, como professor, pense e chegue a uma conclusão que seja real para a sua vida como professor, que veja que isso aqui que eu estou ensinando é aplicável à sua vida, de fato e de verdade, né? Não é só um devaneio, uma possibilidade, não é algo real, pode sim ser aplicado. Então, dentro desse contexto, como é que a gente vai fazer uma aula de fato que toque nesses pontos? E é essa pergunta a qual a gente tem que responder. Então, dentro da boa pergunta que nós fizemos, né, como chegar a uma aula que toque todos esses alunos, a resposta, uma boa resposta seria: sabendo que existem alunos em cada um desses quadrantes que pode lhe dar uma estrutura de ensino que o tornará bem-sucedido aula após aula. Então, como é que você vai fazer isso? Sabendo que existem alunos, eles são alunos de verdade. Eles existem, pessoal, e às vezes a gente esquece deles. A gente esquece que em cada aula existe um aluno que é interativo, existe um aluno que é analítico, existe um aluno que é pragmático. Ele vai perguntar o que que aquilo tem a ver com a sua vida. E existe um aluno que é dinâmico. Só que sabe o que que acontece? Nós, como professores, nós olhamos para esse quadro aqui e esquecemos dele, ou não sabemos dele, mas geralmente a gente vai ensinar para o nosso tipo de aluno, né? O aluno que eu sou, eu ensino melhor, eu, Felipe Prestes, sou muito analítico e muito pragmático. Isso aqui é muito comum da forma como eu sou, da minha própria personalidade. Então, a minha tendência geralmente vai ser esquecer os dinâmicos, certo? Eu esqueço os dinâmicos. O interativo, para mim, é um pouco mais fácil de chegar, porque eu gosto de fazer perguntas, eu gosto de dar aula, sim. Mas o dinâmico, fazer, criar coisas que vão pegar esse conteúdo e torná-lo diferente para as outras pessoas, geralmente eu não curto muito essa ideia. Não é que eu não curto a ideia, é porque eu não tenho facilidade em fazê-lo, talvez por isso eu não goste, né? Então, a minha tendência é esquecer os dinâmicos. E sabe o que acontece na minha aula? Se eu esqueço os dinâmicos, eu não alcanço os dinâmicos. E aí os dinâmicos não vão gostar da minha aula. Eles, talvez os analíticos gostem, porque eu vou entregar muitas informações. Talvez os pragmáticos gostem, porque eles vão assistir a minha aula e eles vão saber como aquilo é aplicável, porque eu gosto de dar aulas assim, porque eu gosto de receber aulas assim. Aulas que façam diferenças na minha vida prática.
Mas provavelmente o dinâmico não. Talvez o interativo goste, por conta das todas as perguntas que eu gosto de fazer na hora da aula, mas o dinâmico provavelmente não vai curtir muito a minha aula. Ele vai assistir a minha aula com aquele jeitão dele, assim, né? Muito cansado. E aí ele começa já, bota as duas mãos assim, porque não consegue mais nem segurar a cabeça dele de tão cansado que ele está assistindo a minha aula. Aí ele vai dar um bocejo. Aí ele vai dormir, né? Então o dinâmico provavelmente vai perder toda a sua dinamicidade se eu não me preocupar com ele. E é isso que eu quero dizer. Então, para que você faça uma aula que alcance os quatro estilos da aprendizagem, a boa resposta é você lembrar que esses alunos aqui, eles existem. Eles não são de brincadeira, né? Eles realmente vão fazer uma diferença na sua aula, certo? Se você tocar. Se você ensinar de uma forma que eles se sintam contemplados, certo? Então, dentro desse sentido, a boa notícia é que os quatro estilos eles fornecem um esboço sobre o qual o aprendizado pode ser construído. Ou seja, os quatro estilos da aprendizagem é o que a gente pode chamar, eu vou chamar assim, né, filosoficamente, de uma metodologia epistemológica, né? Lembra que epistemologia tem a ver com conhecimento, certo? Como conhecemos? Como conhecemos? É uma pergunta da epistemologia. E dentro desse sentido aí, epistemologicamente, os quatro estilos, eles dão esse esboço, né? Essa metodologia epistemológica para a gente. Ou seja, ela vai nos ajudar a entender como os alunos aprendem, para que nós sejamos melhores professores. Na nossa próxima aula, a gente vai continuar mostrando como esse esboço pode ser feito, para que ele faça uma diferença maior também na vida dos seus alunos, aquilo como você quer ensinar também, ok? Então, que Deus nos abençoe, nos dê muito da sua graça e nos ajude a entender que, como professores que somos, nós somos responsáveis, nós vamos ser duplamente cobrados por aquilo que nós ensinamos, porque é assim como a palavra de Deus nos diz, né? Lá em Tiago. É um texto que a gente ainda pode mencionar aqui. Então, que Deus nos abençoe, nos dê mais da sua graça e até a próxima aula.